O sedentarismo foi apontado pela Organização Mundial da Saúde como o quarto maior fator de mortalidade, perdendo lugar somente para as doenças relacionadas ao aumento de pressão arterial, ao fumo e à glicemia elevada. No grupo dos sedentários, são classificadas todas as pessoas que não praticam nenhuma atividade física de modo regular e frequente e também as pessoas que não fazem qualquer tipo de exercício físico. Se você é sedentário, mas não quer mais pertencer a esse grupo, basta 30 minutos de atividade física pelo menos 3 dias na semana. Para começar a mudança, sugerimos a caminhada. Por ser uma atividade muito acessível e de custo zero, a caminhada é ótima para quem quer sair do sedentarismo. Quando uma pessoa deseja começar uma atividade física, nós sempre recomendamos a caminhada como o primeiro exercício, porque ele é o mais fácil, ele é o mais universal. Mas a pessoa não deve começar já fazendo todos os dias durante uma hora, por exemplo. O ideal é que ela comece 2 a 3 vezes por semana, durante 20 a 30 minutos. Depois ela pode ir gradativamente aumentando a intensidade, a frequência e a duração do exercício. A caminhada é um exercício que pode ser praticado por quase todas as pessoas, salvo por aquelas que tenham algum problema cardíaco grave, um alto grau de obesidade ou qualquer outra restrição. No caso de uma pessoa que tem mais de 40 ou 50 anos, por exemplo, já tem algum diagnóstico como diabetes, hipertensão, algum problema cardíaco, seria bom ela realmente passar por uma consulta médica para ser liberada para o exercício. Durante a caminhada, esteja atento aos sinais do corpo. Cansaço demais e dores podem ser indícios de que alguma coisa está errada. Se durante a caminhada a pessoa sente alguma dificuldade, uma falta de ar, uma dor no peito, uma dor muscular ou uma tontura, ela deve então parar o exercício imediatamente, ficar em repouso e então deve sim procurar um médico para saber por que é que isso está acontecendo. Além de melhorar a disposição, a caminhada traz muitos benefícios à saúde, como a redução do peso, a redução da pressão arterial, o controle do diabetes e dos níveis de colesterol e a diminuição da frequência cardíaca. Além disso, uma simples caminhada também favorece o sono, diminui o estresse, a ansiedade, ajuda na prevenção e tratamento da depressão e melhora o raciocínio. Mas antes de sair de casa para caminhar, é necessário tomar alguns cuidados. Escolha um tênis adequado para a atividade, preferindo sempre os modelos que venham com um sistema amortecedor. A roupa da caminhada tem que estar compatível ao clima, deve ser de algodão para favorecer a transpiração e não pode estar apertada demais para que não comprometa a circulação do sangue e não dificulte os movimentos. Prefira caminhar nos horários em que a luz do sol não seja tão intensa. Caminhe antes das 10 da manhã e depois das 4 da tarde. Se for caminhar durante o dia, não se esqueça de se proteger com bloqueador solar apropriado para o seu tipo de pele, óculos escuros e algum tipo de chapéu. Nunca saia para caminhar sem se alimentar antes. Se você estiver mal alimentado, uma hipoglicemia pode encurtar o seu trajeto sem que você tenha ciência disso. Procure fazer sua refeição pelo menos uma hora antes de se exercitar. Mantenha-se hidratado antes, durante e depois do exercício físico. Enquanto caminha, tenha em mãos uma garrafa de água e vá bebendo goles ao longo da atividade. Faça um aquecimento antes de iniciar o exercício por cerca de 5 minutos. Após a atividade, alongue-se por cerca de 7 minutos. O alongamento ele tanto prepara o corpo, ele abre as veias, abre para a circulação fluir melhor, né? Ele é como se fosse um lubrificante, né? Você vai lubrificar a máquina para poder utilizar, né? E no final ele vai favorecer a oxigenação e a recuperação, já vai iniciar uma recuperação, vai relaxar, não vai deixar você com as tensões do exercício. Comece o aquecimento girando o tornozelo de um lado para o outro. Depois dê chutes no ar para relaxar a perna e também dê chutes cruzando uma perna sobre a outra. Eleve os joelhos e os braços. Flexione as pernas para trás. Com as pernas afastadas, flexione os joelhos de um lado para o outro. Termine girando o tronco de um lado para o outro. O aquecimento deve durar cerca de 5 minutos. Termine a atividade física fazendo alongamentos por cerca de 7 minutos. Comece o alongamento afastando as pernas, entrelaçando os dedos e esticando os braços até em cima. Incline o tronco de um lado para o outro. Apoie a mão na perna e vá escorregando a mão até onde conseguir. Segure por 30 segundos. Alongue a panturrilha flexionando a perna da frente e estendendo a perna de trás, mantendo o calcanhar apoiado no chão.
Depois flexione a perna trazendo o calcanhar próximo ao bumbum. Estenda o tronco e flexione até onde você conseguir. Cada atividade deve ser mantida por 30 segundos. Para quem não tem muito tempo para sair de casa para caminhar, a esteira pode ajudar bastante. Mas além dos cuidados de uma caminhada ao ar livre, quem for caminhar na esteira deve atentar para mais alguns detalhes. Se você puder, em um dia ou outro, sair e ir para um parque, pegar aí uma caminhada com subidas, que vai exigir mais a sua perna, a sua musculatura, que você não utiliza tanto ou tão intensamente na esteira. Se você só caminha na esteira, você não vai utilizar tanto glúteos, né, parte posterior da coxa. Então, um complemento dessa caminhada deve ser feito com exercícios localizados para glúteo, posterior de coxa. A caminhada é um ótimo exercício para eliminar o excesso de peso e para manter o peso também. A caminhada também auxilia na perda da famosa barriguinha, que além de mudar a estética de muita gente, esconde graves problemas de saúde. A famosa barriguinha, ela acontece por acúmulo de gordura aqui na região abdominal. O grande problema disso é que essa gordura, ela causa uma inflamação no organismo e deixa a pessoa com uma chance maior de ter problemas de coração, diabetes, pressão alta e até alguns tipos de câncer.